vida matina, o dia tá pra começar. Bora! Muito cedo, sou meio marajá. Batata, doce, frango, logo de primeira. Pensa no futuro, porra! Teu filho vai crescer, porra! Teu filho vai ter que ver você ganhar uma olímpica, porra! Vai mostrar foto, vai mostrar vídeo, você não pode ver essa medalha, porra! Hoje eu tô eufórico, lança o pré-treino 4, 5, 6, desculpe, e abre espaço pra eu passar. Dá licença, me desculpe. Esse ano vai entrar pra história, porra! Carai, hoje eu já perdi meu tempo, já botei minha mente, foco e uma puta estileira. Betalanina, vamo. Sobe mais uma, vamo que não pode parar. Corre pra paralela, mas volta pra ajudar. Se não bateu no peito, pode fazer mais uma. Se errou, faz de novo. Se doeu, se acostuma. Quando eu falo que o tempo fechou, porque fechou, irmão. Rapaziada, estamos fazendo um aquecimento aqui, treino dorsal. É só você que tá aquecendo, viu, gente? Você já tá. Porra, velho, aquecendo metade dos pesos, velho. Tá louco, tem que zerar a máquina. Tô quase. Tá fraquinho, né? É, eu comecei, tem 20 dias que eu tô treinando, né? Já tá em cetogênica, já? Não. Tô comendo carbo do arroz, batata. Mas o Giga chegou hoje e falou assim: vixe, mano, já tá comendo igual passarinho, hein? E tinha 180 e 200. Imagina quanto é que não come um cara desse, né, Léo? Eu tô comendo pra cacete também. Porra, 480 de comida, Léo. Eu tô com 106 quilos, tá? Hã? 106. Natural. Natural, alérgico à água, não tomo leite. Caralho, é o mesmo peso que eu? Intolerante à lactose. Ali, eu sou mais baixo, né? E o projeto 110? Então, tô tentando, tá difícil. Mas tu tá cheio também. Olha, olha. Espessura de caixa, velho. Gostou? Giga, tá com quantos quilos, Giga? 125. Ah, legal. Parecendo... Até eu chegar aqui eu tava me achando grandão, né? Parecendo o caixote do Chaves, caralho. Olha. Barril. Tá gordo, né? A gente tem que fazer um projeto de abdômen. Uhum. O que você acha? Bora. Bora que o tempo tá fechando, hein? É. Bora, Léo. Vamos. Boa, garoto. Sou. Bora, que esse ano aqui é nóis, tio. Trilogia Matrix, xará. Trilogia Matrix está de volta. Neo, Adam e Trinity. Os guerreiros... Os guerreiros... A Trinity. Eu nem sabia, cara. Se eu não me pôr no direi, de novo, tá tudo certo. Eu adorei você de girei. Foi a mais ridícula do mundo. Bugou o sistema, caralho. É porque você não é fã de Dragon Ball, não é fã da galera de anime. Senão você ia gostar também. Nunca ninguém vai fazer um cosplay de girei tão bem quanto você. Nunca, jamais terão. Roubou a cinza. Você só não ganhou o troféu do melhor porque você foi embora. É verdade, eles só procuraram, cadê o Jiren lá e tal, o Giga tinha ido embora. Sabe o que parecia? Uma culelê prateada. Tá ligado? Do pânico. Você lembra que era, mano? Lembro, pô. Mas ele tinha o parceiro dele, que era o Maculelê. Ah, o gordinho. Então, ele se cuidava de prata também. Fiquei igualzinho, põe aí o Maculelê prateado. Mas a galera do anime, da CCXP, não pensou nisso. Já. Todo mundo sabia que era o Jiren. É você que não conhece. É o Jiren da Shopee, né? Os caras comentavam lá. Foi o melhor Jiren da história. O Felipe vai na próxima. É, né? Chama o Felipe na próxima. Mano, eu nunca fui, não. Mano, vai, velho. Vai, é da hora, mano. Mano, vai, vai. Mano, você tá com motivação falando isso aí, acho que tá causando, velho. Vai, o que você vai pôr o Felipe do quê? Comenta aí, o que o Felipe poderia vestir de cosplay na Comic Con? Deixa eu pensar aqui, o que ele cabe. Medida combina, hein? Dá pra fazer tranquilo. Eu só vou se os caras falarem que eu tenho que ir com esse boneco aí, senão eu vou com outro, né? Isso aí é um boneco da hora, cara. Esse é um boneco muito foda, pô. É, né? Mas tem que ir com um boneco maneiro, pô. É. Não pode ir com um boneco zoado. E por que o Giga foi com aquele bagulho? O Jiren no Dragon Ball é um dos maiores vilões da história. É muito foda, muito famoso. Aquele é de outro planeta, ele não é um humano. Ah, então coube certinho. É. Por isso que ele ganhou. Combinou tudo certinho. Não sei que ninguém tá reclamando. Ganhou. Foi. Você não ganhou o troféu porque foi embora. Eu tenho certeza. De meme na internet. Certeza. Zerar a máquina, tio.
Você quer ser Mr. Olímpio? Então olha lá. Olha lá se não tá zerada. Você quer ser o quê? Mr. Olímpio ou Mr. Ken? Mr. Olímpio, xará. Que Mr. Ken o quê, velho? Vambora, tio. Tá achando que você tá no mundo da Barbie, xará? Não vai. É bodybuilder. Bora, filho. Bora que o tempo fechou, Felipe. Tem mais tempo de brincar, não. Vambora. É o rei da mente física ou o Zé Curubu? Bora. Vamos pra nós. Pra nós, vai. Vamos, tio. É 10. 10 é fácil pra tu. Vambora. Tá boas férias, tio. 10. 10 é simples. 10 é fácil. Tá gigante já. Já acordou. Amor. Já acordou o monstro. Não vai nem fudendo. Não vai dar não. Mas vamos pra próxima. Não vai dar não. Para com essa porra, bota a mente aqui. Esquece a brincadeira agora. Vambora. É Olímpia, porra. Bora, cara. É Olímpia, porra. Bora! Vamos, Franco. Terceiro! É o Franco, bora! Bora! É o Franco, tio! Cancou! Mais dois, vamos. Já tem que tá cair pra tu não, beleza? Bora. Bora, bolado demais. Aí, tô comendo meu gemido com farofa, não é possível. Bora, Léo, vamos. Bora. Vamos. Caiu? Caralho, você não tava gripado? Meu Deus, mano. A energia de vocês me curou. Ela chegou aqui, eu tô gripado, tem que ir na mãe. Caralho, porra. Tô achando vocês um pouco fraco hoje, desanimado. Hoje é dia de alegria, de animação. Hoje eu quero festa. Hoje eu quero preço. Vambora. Uhul, apaga aí. Cancela essa parte aí, caralho. Ó. Aí, ó. Menino, festa, menino nuvem. Menino nuvem. Geometria no final, porra. Aí, bora. Começou, hein. Começou a brincadeira, hein? Agora sim! O sangue que corre em minhas veias é sangue de monstro, porra! Bora. Não é qualquer sangue, não! Vamos! Bora, tio! Mais dois, vamos! Yes. Agora zero pra mim, meu pai, animal Felipe Franco. Se eu gripar o fizer, ele vai fazer também. Ó, o tempo fechando, ó. Tá zerado. 2024 não é brincadeira não, meu compadre. É. Olha pra mim, presta atenção aqui. Ei! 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 Vamos! Ei! Vamos! Vambora! Tava escondido no Rio de Janeiro na caverna, né? Só pode. Caralho, ainda bem que eu fiz a outra, eles fazem essa, né? Tem que fazer, né? Bang. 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 Bora! Bang. É disso que eu tô falando, porra! Bang. Bang. Ei! Bang. Ei! Saindo da jaula o monstro. Bora, tio. Bora, caralho. Campeão, xará. Não sou o melhor nem o maior, mas eu ando com eles, pô. Bora. O bichão tá no foco, hein, Fê. Nunca vi lá treinando desse jeito, mano. O bichão tá catando os pesos aí e comendo com farofa, velho. Tá virado no giraio, mano. Falei pra vocês que esse ano é outra história. Eu não posso cobrar de vocês uma coisa que eu não faço. Então eu vou começar a fazer pra depois cobrar de vocês. Tá me entendendo? Tá me entendendo que 2024 não é brincadeira? É outro nível. Coisas vão acontecer muito grandes. Você que tá puxando, Léo.
Bichão tá. O bichão tá nervoso, cara. Olha. Olha os caras buscando peso lá no canto da parede, mano. Volta ao trono. Vamos! Um, dois, trono! Três, Olímpia! Quatro, bora! Cinco, bora! Seis! Bora! Rei! Hey, bora! Rei! Hey. Vamos buscar o que é teu por direito. Vamos buscar o que é teu por direito. Bora, Franco! Tu não vai pendurar a chuteira enquanto não ganhar essa porra. Vambora! Um, dois, três, bora! Quatro, bora! Cinco, bora! Seis, bora! Contigo, bora! Acima! Delícia! Boa! Look at me, look at me. Look at me, look at me. Ah, bora, Léo! Vamos! Bora, Léo! Sou! Vamos! Vamos, Léo! Pra cima! Vamos! Dá mais! Dá mais! Boa! O chão tá forte, hein? Só na mãozona aqui, ó. Sem strap. Bora! Bora, Léo! Vamos! Sem strap, porra! O bicho tá só na munhequeira, só. Só munhequeira, porra. Mãozinha de punheta aí, tá forte. Sabe por que eu tô pegando tão forte assim? É sempre que eu treino, eu penso naquela música. Agora se animou, tio. Quase eu comecei a dançar, mas eu achei melhor não. Bora, Giga. Um, dois, bora. Três, quatro, cinco, seis. Bora, monstro! 8, 9, 10. Caralho, passou um pertinho do pé, hein? Passou perto, hein? Cuidado, caralho. Quase deu certo. Caralho. Tá maluco? Isso aí é anos de experiência. Porra. Fiz propósito. Milimetricamente estudado. Milimetricamente estudado. Você acha que eu estraga meu Jordan? Sabe muito. Meu pé, foda-se. O Jordan, não. Por que você acha que ele faz assim, de tibial? Pra não entortar o Jordan atrás, filho. Olha lá. 4, 6, 4, 3, 2, 1. Bom, aí. É isso que tu quer, certo? É isso, é isso. Tá voltando o tempo pra treinar? Bora. E tu, Felipe, tá voltando? Tô cheio que já mudou em um mês. É louco. O que tu mudou em um mês é incrível já. Ah, a gente quer mais. O que você quer fazer esse ano? Me conta. Fevereiro aqui vai ser. Vou classificar. Pegar a classificatória, né? Quer subir com quantos quilos esse ano? Cara, eu tenho peso pra bater agora, né? Por causa da physique, né? Ah, é, agora tem peso. Peso e altura, então provavelmente eu devo subir aí na média de uns 97 quilos. É o meu peso mais leve, é 97. Eu não quero ficar com 99, né? Eu vou 97, muito bem encaixado, muito bem seco. O máximo pra tua altura é qual o peso? É. 101. 101 bateu, né? 99 não? 99 não, eu subi 99 agora na Bahia do ano passado, fiquei muito grande e me senti muito cheio d'água, desidratei errado, comentei já, mas... Aqui vai ter pistão. Pode crer, me desidratei errado e eu achei que não é o corpo. 97 é um peso bom, é um trabalho bem feito, é uma linha bonita, é um dry forte. Shape de Portugal, shape de Goiânia? Vou misturar os dois. Ótimo. Colocar dry de um, shape do outro. Então vamos embora, vamos fazer com 100 agora, então, cara lá. E o Olímpia que me segura esse ano. Isso aí. Vamos lá? Vamos lá. Vamos fazer de 10 a 15 segundos de isometria no início, pro Felipe Corê encaixar o músculo que ele quer puxar, e depois ele vai fazer o máximo de repetições que ele conseguir pra ele chegar ao estresse máximo do músculo do latíssimo dorso, beleza? Bora! Segurou? Bora! Segura. Lá atrás, contrai. Boa. Acha o latíssimo, acha lá embaixo. Dorsal de Nádia, segura. Não solta. Não solta. Briga, Felipe. Briga. Não solta. Não solta. Briga. Volta, volta. Isso, segura. Briga, briga. Não vai. Não solta. Segura. Pensa no futuro, porra. Teu filho vai crescer, porra. Teu filho vai ter que ver você ganhar a Olímpia, porra. Tu vai mostrar foto, vai mostrar vídeo de você no palco recebendo medalha, porra. Vambora. Vitor Franco vai se orgulhar do pai que tem, porra. Bora. Quatro. Bora. Cinco, bora, sete, bora, sete, bora, Franco, porra, bora, oito, bora, nove, bora, mais
Mais uma pro Vitor, mais uma! Ei! Entrei na Arne agora, hein? Bora, gigante! Entrei na Arne, de fato. Falou do meu filho, o bagulho é louco, hein, xará? Você é louco. Foda. Eu sei a parte que te toca. Bora, Giga! Tu não treinou a tua vida inteira dentro de uma caverna sem ninguém te olhar. Eu tenho certeza que todos aqueles anos que tu treinou sozinho lá, tu pensou, porra, será que um dia eu vou viver do esporte? E hoje você vive. Então faz esse sonho merecer, moleque. Bora, segura, briga, não solta. Bora, Giga, não solta. Isometria, latíssimo dorso, aqui embaixo. Isso, dorsal de Nádia, saindo lá de baixo. Não solta, Giga. 5, 4, 3. Rebenta, Giga. 1, bora, vai, bora, três, bora, vai, bora, um, bora. Estamos de volta, mano. Nunca mais eu abro mão de você, tá entendendo? Bora, irmão. Você é foda, mano. Bora, Felipe! Ritmo! Bora! Ritmo. Não é o Léo, não? Hã? Não é você, não? Não, porra, é você. Vamos, segura. 1, 2, 3. Segura, Léo. 4, 5, 6, 7. Vamos. 8, 9. Bora, Léo. 11, 15, 12, 13, 14. Sim, vamos, Léo. Ei, vamos. Vamos, vamos. Vamos na cara dele. Tudo. Vamos, Léo. Bora. Vamos, Léo. Tudo seu, Léo. Você é o nada, Léo. Você começou isso aqui. Ninguém mais. Bora. Ninguém mais, Léo. Só você começou isso aqui. Vamos na cara dele. Bora. Vamos, Leador, Leador. Bora. Vamos. Isso. Lutei pra você. Ah, bicho é monstro, tio. Saiu da jaula. Bicho veio que veio, caralho. Tá tomando óleo, caralho. Preparem-se, porque tá esse ano óleo, vai caralho. Entrar pra história, porra. Eita porra. Tá tomando óleo, garoto. Puta que pariu. O que, que eu tomei? Eu tomei a dose que todo homem precisa tomar. A dose de renovo, de amor. Refazer a minha amizade com você me incentivou hoje, me motivou, me inspirou. Tá foda, moleque. E ver o Felipe, depois de ser pai, de entrar pra política, de ser um grande empresário, que não é fácil ser empresário no Brasil, falar mais uma vez que vai tentar o Olímpia. Desculpa, você pode falar o que você quiser do Felipe, mas que esse cara não tem comprometimento e que esse cara tem o amor pelo esporte, isso você nunca vai poder negar. Palavra de Léo, mano. Bora, ritmo, um atrás do outro. É o seguinte, hein? Mesma coisa. 10 segundos de isometria, achou o músculo, achou o foco, faz repetição, beleza? Vambora. Bora, Franco. Segura, segura. Não solta, não solta, não solta. Vambora. Bora, o Franco, tio. 4, 5, 6, 7. Bora, tio. 8. 9, 10. Bora! Vamos. 1, 2, 3. Atrás. 4. Bora. 5. Dá o strapzinho do bebê. Dá o strapzinho do bebê. Isso. Oi. Que ônibus que vocês colocaram ele hoje, hein, mano? Tinha alguma coisa nesse ônibus. Eu não costumo tomar pré-treino. Bora. Isso. Verdade. Carinho na mão do neném. Bora. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ficou fácil! Bora. 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vou lá em cima, hein, xerife? Uou! Bora, vamos! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vamos! Bora! 1, 2, vamos! 3, bora! O modo tá de volta! 6, bora! 7, vamos! 8, bora, Léo! Vamos, Léo! 10, 6, mais! 11, boa! Baixa demais, bora! Bora. Leve demais! Vamos! Vamos. Vamos! 15, bora! Tirando onda, hein? Fiquei até tonto agora. Maravilha! Tirando onda, tio. Esse é o ano, hein? Esse é o ano. Esse é o ano. Aproveitem, meu gajo. Aproveitem. Não sei se vai durar pra sempre. Aproveitem. E se dane a calvície, vambora, vamos assim. Ou você é forte, ou você tem cabelo, escolha. No meu caso é, esquece. Você se fudeu muito. Não tem nem cheiro de cabelo. Você não teve escolha, né? Ainda dá tempo. Dá tempo. É isso aí, rapaziada, treinão monstro, treino insano. Quem tava com saudade de ver esse trio junto aqui, com certeza está vibrando junto com a gente nesse treino. Eu particularmente estava com muita saudade. Hoje é um dia, um marco histórico, não só no mundo do fisiculturismo, não só na Growth, mas também na minha vida, poder rever e recuperar amizades. Como eu falei para vocês o vídeo inteiro, foi muito, muito emocionante. Estou muito feliz de estar aqui, podendo compartilhar de fases boas e felizes da minha vida com pessoas que eu confio. E eu queria deixar aqui o meu agradecimento especial para o Edu e para o Fernando, que são os fundadores da Growth Supplements, que com certeza nos inspira e nos motiva a ter esse amor que a gente tem pela empresa, porque quando você vai ver a história da empresa da Growth, você percebe o quanto eles fizeram isso por amor. E o mínimo que a gente pode retribuir é fazer isso aqui por amor também. A Growth começou com um quartinho dos dois, né, do Fernando e do Edu, vendendo sacola de suplemento de porta em porta, batendo na frente das academias. Começou com um pequeno negócio e hoje se tornou o que se tornou. Primeiro eles vieram e mudaram a história de vender suplemento no Brasil. Eles foram a primeira marca no Brasil a ser unicamente, exclusivamente e-commerce, vendas pela internet. E foi a primeira marca de suplemento a pensar no consumidor e trazer o suplemento da fábrica direto para a casa do consumidor final. Isso trouxe uma alavancagem no poder de nutrição e suplementação de todos nós brasileiros. Então, quando eu luto pela Growth, eu não estou lutando só por uma empresa, eu estou lutando por vocês que sempre amaram, vocês que estão conhecendo o esporte agora. A Growth, a filosofia da Growth, eu sempre não arredo mão deles é por conta disso, por conta do conceito da fidelidade com o consumidor, com nós atletas. Vocês sabem o que falam pela Growth por aí, nunca é comentário pejorativo, sempre é muito bom e não tem como não ser verdade. É uma honra fazer parte do Team Growth. Tenho certeza que o Felipe e o Giga compartilham do mesmo sentimento, da mesma emoção de estar aqui, né? E eu, como profissional da saúde e nutricionista, tenho que exaltar a qualidade dos produtos da Growth, né? A Growth sempre passou em todos os laudos, né, de qualidade, de teste de qualidade, seja ele qual for. Nunca a Growth foi reprovada. Isso prova a idoneidade e a honestidade que o Eduardo e o Fernando têm em sempre passar para vocês produtos de qualidade, cara. Você nunca vai pegar um produto da Growth de má qualidade. Sempre os caras prezaram pela qualidade do produto. Então, como nutricionista, eu posso garantir isso para vocês. Bom, faço das minhas palavras as palavras dos meus amigos. Um dia muito emocionante aqui na Área 51. Apesar de eu estar já com energia bem baixa de dieta, vocês sabem. Mas eu me senti muito emotivo em relação ao Léo e o Giga, que passaram essa emoção não só para mim, para vocês que estão assistindo aí. Eu tenho certeza disso. E dizer que também que Fernando e o Edu, é uma satisfação desde que eu conheci a Growth para poder estar aqui como um atleta profissional e como um profissional de educação física também, e hoje estar num time realmente idôneo que faz pelas pessoas o melhor cada vez mais. Então vocês vão esperar cada dia mais e mais da entrega de nós, influenciadores, atletas,
profissionais, não importa o que, importa que a gente vai estar sempre junto com vocês, beleza? De coração. Você que acompanha a história do fisiculturismo nacional, você sabe o quanto a Growth evoluiu nos últimos anos para cá, se tornando uma das maiores empresas de suplementação do mundo. E a partir de agora, uma nova fase, a era lendária. O Armagedon. Em poucos dias, em poucas horas, esse apocalipse maromba vai passar e vai dar início ao Armagedon. A era lendária do fisiculturismo nacional está começando e vocês estão junto com a gente presenciando esse momento incrível. Sejam muito bem-vindos à nova era do fisiculturismo nacional. O que já era bom vai ficar ainda melhor. Se preparem para as novidades que virão a seguir.